Eu pergunto para David Brasil. Ah, meu Deus. Agora eu quero ver. Espera aí, eu já ouvi isso em algum lugar. É bomba em cima de bomba. HDH, mais de 45 milhões de views em 2024. O lado obscuro de Didi. Didi tinha um lado obscuro? Você tá com sorte, hein, Gretchen? Por favor, né? Inspirando e inspirando muita gente por aí. Será? O Pablo Vittar, então eles chegam, ninguém tem medo. O pau sobe. Como é que é? Isso aí não é CNN. Né? É isso aí. Fui.